tua obra. Outro consolador enviaria, por isso a seus servos afirmou: vós, servos meus, unidos a mim, Jesus, e ao Consolador, que somos a verdade e luz, para o mundo também vós sereis a luz que ao céu conduz. Vós, servos meus, unidos a mim, Jesus e ao Consolador, que somos a verdade e a luz, para o mundo também vós sereis. Para o céu vou subir, com a santa vossa vou morar. Comigo vou levar tudo o que eu aprendi nesta igreja que aqui Oh.
sei que um dia desta terra eu vou partir, para o céu vou subir, com a Santa Vorrosa vou morar. Comigo vou levar que aqui está a me ensinar. Oh, irmão, nosso santo pastor, me dirige com amor este caminho. Queridos irmãos e irmãs, as ofertas para a Igreja Apostólica é de suma importância para o desenvolvimento, para o crescimento da obra da Igreja nesta terra. É por isso que o nosso Conselho Deliberativo, à frente da administração de nossa Igreja, dando sequência ao trabalho do nosso querido e santo irmão Aldo, tem feito apelos insistentes a respeito das ofertas para a Igreja Apostólica. Isto, irmãos, porque muitos apostólicos têm deixado o seu amor pela obra da Igreja se esfriar. Muitos apostólicos têm deixado de ser dizimistas. Muitos têm deixado de ofertar. Irmãos, isto não pode acontecer. O tempo tem passado rapidamente. Vivemos tempos em que não é mais tempo de perdermos tempo. Volte ao seu primeiro amor. Contribua com dedicação. Se esforce. Porque, irmãos, o fim está próximo. E nós temos muito trabalho
a ser realizado. Nós temos muito trabalho a ser realizado aqui no Brasil e muito mais ainda além fronteira. Temos muitos terrenos a percorrer, irmãos, para hastearmos a bandeira branca, a nossa bandeira, a santidade, levarmos ao mundo a mensagem da Igreja Apostólica, anunciarmos ao mundo o Espírito Consolador, a Santa Vó Rosa, o pastor por excelência, o nosso querido e santo irmão Malto. Nós sabemos que o mundo jaz no poder do maligno, o mundo está em trevas, só que neles, no mundo ainda há pessoas humildes, pessoas contritas, pessoas que merecem a oportunidade de salvação, pessoas que merecem pelo menos ouvir falar da Santa Vó Rosa, ouvir falar do Santo Irmão Malto. Já é do conhecimento de todos que nós não temos outras formas, outros meios de angariarmos fundos para a manutenção desta obra na terra. Irmãos, vamos trabalhar enquanto é dia, porque quando chegar a noite, nada mais poderá ser feito. Nós temos presenciado aos nossos olhos, nós convivemos em meio ao mundo, quantas pessoas sofrem com depressões, com ansiedades. Tudo isso, irmãos, é porque não alimentam o seu espírito, não têm a oportunidade de ouvir uma mensagem de fé, uma mensagem de conforto, uma mensagem de ânimo. Segundo a OMS, a Organização Mundial da Saúde, no ano de 2030, a depressão ela será maior que a diabetes e até mesmo o próprio câncer. Isto porque, irmãos, o ser humano, a cada dia que se passa, tem se afastado de Deus, não tem procurado a Deus, não tem procurado o caminho, porque muitas vezes não tem a oportunidade. E a Igreja Apostólica, a Igreja da Verdade, a esperança de Deus, o nosso Pai, para a salvação da humanidade, somos nós, e esta é a nossa missão. O nosso irmão Aldo nos deixou preparados para que nós possamos seguir avante e possamos alcançar o maior número possível de almas para Deus, o nosso Pai, e ajudarmos Ele, irmão Aldo, que durante 44 anos nos dirigiu enquanto em seu corpo físico nesta terra, nos preparando, nos ensinando a respeito da importância do nosso ministério para a salvação dos bons e humildes de coração. Irmãos, temos no mundo hoje este vírus que tem tirado muitas vidas. Só que este vírus, uma hora vai ser encontrado a cura, uma hora ele vai se acalmar. Só que, irmãos, ainda há coisas piores a se preocupar. Por exemplo, o aquecimento global, rumores de guerras nucleares, países com crises econômicas. Tudo isto, irmãos, apontam para os tempos do fim, apontam para a volta de Jesus com a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo para resgatar o seu povo. É por isso que nós devemos trabalhar enquanto é tempo, devemos trabalhar enquanto é dia, porque quando chegar a noite, nada mais poderá ser feito. Irmãos, façam uma reflexão, pare um pouco para meditar. Será que eu estou ajudando a minha igreja de acordo com o que ela merece? Será que estou ajudando o Santo Irmão Aldo? Será que estou ajudando a Santa Vó Rosa de conformidade com tudo quanto eles têm feito em favor de minha vida, em favor de meu trabalho, em favor de minha família? Portanto, amados, vamos trabalharmos, vamos caminharmos com mais amor, com mais dedicação, porque este é o presente que o nosso Santo Irmão Aldo espera de nós. O nosso amor, a nossa humildade e, acima de tudo, a nossa fé em seu poder,
no poder da Santa Vó Rosa e também no poder de nosso Senhor Jesus. E a nossa dedicação em contribuirmos é de suma importância para a manutenção da obra de nossa igreja. Porque, irmãos, a dedicação de todos os estimados em manter a nossa igreja com as suas contribuições é muito importante e de grande valor para a obra de Deus na terra. Deus, o nosso Pai, Ele ama aos que contribuem com alegria em seus corações, conforme ensinou o apóstolo São Paulo em carta à igreja de Coríntios, na qual ele então afirmou: Deus ama ao que dá com alegria. Ele é poderoso para fazer com que lhes seja acrescentado toda a graça, para que em todas as coisas, em todo o tempo, tendo tudo o que é necessário, todos transbordem em toda boa obra. Ora, aquele que dá a semente ao que semeia, também vos dê pão para comer, e multiplique a vossa sementeira e aumente os frutos de vossa justiça. Deus, o nosso Pai, e Jesus, o nosso Senhor, prepararam e enviaram a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo para ajudarem a nós, o seu povo, distribuindo bênçãos preciosas, concedendo paz, saúde e felicidade, abençoando o pão nosso de cada dia. Desde a antiguidade, através do profeta Moisés, Deus o Pai instituiu o dízimo em seus mandamentos e entregou nas mãos de seu povo a responsabilidade de manter o seu reino na terra. Também para que almas fossem preparadas para um dia habitar na glória celestial e para que na terra seus filhos tivessem uma vida justa, honrada e santificada, a fim de que viessem em paz e fossem muito abençoados. Portanto, assim sendo, é de justiça que no tempo presente o povo apostólico contribua para manter o trabalho de sua igreja, inclusive porque é o único meio com o qual contamos para levar avante esta obra de salvação e redenção da criatura humana. Tivemos uma redução substancial das ofertas neste mês de julho, o que poderá comprometer o fluxo de caixa da igreja, mas confiamos no seu entendimento e na sua compreensão para ajudar a sua igreja. Sabemos das dificuldades que todos nós enfrentamos, mas, irmãos, esta obra não pode parar. É hora de provar a Deus e aos nossos santos o quanto amamos nossa igreja e não vamos desamparar esta obra tão maravilhosa a qual pertencemos. Irmãos e irmãs, continuem com amor e dedicação, pois a nossa igreja depende muito do amor do seu povo para realizar e levar avante a sua missão. Cumpram com o seu sagrado dever de manter a Igreja Apostólica, que é o Reino dos Céus, na Terra. Enviamos o nosso abraço fraternal, desejando-lhes toda a proteção celestial de Deus, o nosso Pai, de Jesus, o nosso Senhor, da Virgem Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo e de todos os santos e anjos do Senhor. Queridos irmãos e irmãs, está aí esta mensagem, este apelo para fazermos uma reflexão se realmente estamos sendo dedicados em contribuirmos com a obra desta Santa Igreja aqui na Terra. Deixo-lhes estas palavras e que a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo abençoem a cada um dos irmãos, abençoem seus lares, familiares, negócios, empregos e estudos e que todos alcancem a cada dia o sucesso e também a prosperidade. Amém. Irei fazer uma oração para consagrar as contribuições. Em reverência, oremos. Pai nosso que estás nos céus, neste instante o teu povo aqui presente irão doar a sua colaboração
irão lançar a sua semente neste solo fértil, em prol, ó Pai bendito, da colheita de inúmeras almas para o teu reino. Querida e Santa Vó Rosa, querido e Santo Irmão Aldo, rogo-lhes para que abençoem a cada um destes irmãos, abençoem seus lares, familiares, negócios, empregos e estudos, e que todos eles alcancem a cada dia o sucesso e também a prosperidade. Ó Vó querida, se porventura houver entre nós um irmão ou irmã que esteja desempregado, rogo a Senhora para que abra-lhes uma porta de emprego, para que os mesmos tenham a oportunidade de ganharem o seu sustento, de receberem o seu pão de cada dia. Querido Primaz, rogo ao Senhor para que consagre estas contribuições e em teu santo nome declaro-as consagradas em prol da manutenção e da expansão da obra desta santa igreja aqui na terra. A esperança de Deus, o nosso Pai, para a salvação dos bons e humildes de coração. Amém. Na sequência, irmãos e irmãs, eu narro a todos um depoimento de fé. Assim, testemunhou em sua carta de 3 de junho de 2020, nosso irmão Euládio Souza dos Santos, residente no bairro do Tatuapé, São Paulo. No dia 12 de maio de 2020, senti muita febre e dores pelo corpo. Fui ao hospital e, após realizados os exames, ao ver o resultado, a médica me disse: seu exame deu coronavírus. Eu não senti medo e me lembrei de uma mensagem do Santo Irmão Aldo que dizia: o próprio Senhor marchará à sua frente e Ele estará sempre contigo. Nunca te deixará e jamais te abandonará.
Não tenhas medo, nem se apavore. Assim eu fiz e confiei no grande poder de Deus, da Santa Vó Rosa, de Maria Santíssima e do Santo Irmão Aldo. E senti um grande alívio e fiz minha oração pedindo com muita fé a Deus Pai, a Jesus, o nosso Senhor, a Maria Santíssima, a Santa Vó Rosa, o Consolador, e ao Santo e Querido Irmão Aldo, que me livrassem das manifestações da doença, pois eu tenho problemas alérgicos. Durante 20 dias em que fiquei no isolamento, fiz uso da água e óleo ungidos e, graças a Deus e a estes poderosos santos, fui atendido, pois não houve consequências da doença. E hoje, 3 de junho, estou muito bem de saúde. Agradeço a Santa Vó Rosa, ao Santo Irmão Aldo e a todos os santos por esta grande bênção alcançada. Sou corista na sede da Igreja Apostólica. Assinado Euládio Souza dos Santos. Está aí, então, irmãos, mais uma prova do poder de Deus, o nosso Pai, que está sobre nós, povo apostólico. Onde o nosso bondoso Deus e Pai, através da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo, tem nos amparado, tem nos protegido dioturnamente. Por isso, irmãos, vale muito a pena buscarmos a cada dia a nossa santificação. Porque, irmãos, a santificação, ela nos blinda do poder do mal. Porque o inimigo, ele está ao nosso derredor, procurando a quem possa tragar. Por isso, um passo em falso já é motivo para ele se aproximar. Portanto, irmãos e irmãs, graças a Deus, o nosso Pai, nós estamos vencendo e vamos vencendo a cada dia, porque a luz não está no fim do túnel, mas sim em todo o nosso percurso, se caminharmos com fé no poder da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo. Amém. Será apresentado a seguir um solo intitulado Um Milagre. Sem avisar, uma nuvem escura no céu da minha vida apareceu. Em temporal tão rápida se transformou. Abrigo procurei, em meio ao caos não encontrei. Desilusão, tantos problemas
um vendaval. Em uma luta quase perdida, só havia uma saída. Nesta última esperança, depositei minha confiança. Um milagre só um santo pode fazer. Santo Aldo, creio em ti, interceda Deus por mim, me ajude aqui. Um milagre só um santo pode fazer. Poder sobre mim e um milagre eu recebi. Fazer um milagre a um santo pedir. Santo Aldo, creio em ti, interceda Deus por mim, me ajude aqui. Fazer um milagre ao Santo Aldo pedir. Então eu senti grande poder sobre mim e um milagre aconteceu. Milagre aconteceu. Quantos e quantos milagres nós temos recebido em nossas vidas através do nosso querido e santo irmão Aldo, este grande profeta que, enquanto aqui na Terra, em seu corpo físico, foi um grande líder, um grande pai para todos nós apostólicos. Se hoje nós somos o que somos, devemos a ele, querido e santo irmão Aldo. Queridos irmãos e irmãs, eu passarei agora para a parte da mensagem, uma mensagem que irá nos ensinar um pouco mais a respeito do nosso querido e santo irmão Aldo, ou seja, uma mensagem que irá nos doutrinar, irá nos ajudar a aprofundarmos um pouco mais do nosso conhecimento deste grande milagre de Deus, o nosso Pai, de ter enviado a esta terra o pastor, por excelência, o nosso querido e santo irmão Aldo. Disse Jesus:
sobre o futuro de sua igreja. Haverá um só rebanho e um só pastor. E o amado apóstolo São Paulo profetizou sobre a unidade da igreja quando ele então disse: um só corpo, um só espírito, um só Senhor, uma só fé, uma só doutrina, um só batismo, um só Deus e Pai de todos, que está acima de todos e atua por meio de todos e se encontra em todos. Através da unção preciosa do Espírito Santo e do Consolador. Queridos irmãos e irmãs, entendam que para que houvesse esta unidade espiritual e Deus reinasse sobre um povo, seria preciso haver nesta terra um só pastor, ou seja, um único guia espiritual, o qual, dotado de todos os dons do Espírito Santo e que pudesse contar com a presença e direção do Espírito Consolador. Quando Jesus, o nosso Senhor, prometeu o Consolador, prometeu em seguida que haveria um só rebanho e um só pastor. Irmãos e irmãs, está bem claro que este pastor precisaria estar no meio do povo, ser visto e ser ouvido, como aconteceu com ele, Jesus, e com a Santa Vó Rosa, que foram vistos e contemplados com toda a virtude e poder aqui na terra. O nosso santo irmão Aldo é este pastor prometido, e tudo foi cumprido religiosamente. Nós temos uma só doutrina, transmitida através dos nossos boletins, onde é lida e pregada a mesma mensagem toda a semana. Uma só fé, um só batismo, pois foi o nosso batismo, é o batismo do Consolador. Um só Espírito, pois o nosso santo irmão Alto lutou muito para unir nossos corações a fim de que sejamos unidos num só Espírito, que é o de Deus, e não da divisão e do engano, mas em um só pensamento de servirmos a Deus e aos seus santos e nos amarmos uns aos outros. Antes de subir ao Pai, Jesus, em sua oração sacerdotal, fez o pedido ao seu Pai pela unidade da igreja, dizendo: dei-lhes a glória que tu me deste, para que sejam um como nós somos um, eu neles e tu em mim, para chegarem à perfeita unidade. E, portanto, o mundo conheça que tu me enviaste e os amaste, como amaste a mim. Vejam, irmãos e irmãs, a importância do ministério do santo irmão Aldo, pois sem ele, ao seu tempo, não poderíamos ser dirigidos por Deus e pela Santa Vó Rosa. Não poderíamos ser a igreja que continua triunfando sobre o pecado e sobre o mundanismo. Portanto, para que a nossa igreja continue a ser dirigida pelos céus e conte com toda a graça santificante e todas as bênçãos do Consolador e deste santo pastor, é preciso, a cada dia, obedecermos às orientações e conselhos que recebemos da Santa Vó Rosa e do santo irmão Aldo, pois foram-nos dadas por nosso Senhor Jesus e estarmos unidos a eles para sermos a igreja vitoriosa. Entendam que o verdadeiro profeta sempre foi uma escolha de Deus e não dos homens. Temos nas Escrituras Sagradas exemplos belíssimos de homens e mulheres
que exerceram um ministério perfeito nesta terra, sempre com a finalidade de transmitir toda a vontade de Deus para seu povo. Não se nomearam a si próprios, mas foram chamados. Temos o exemplo do profeta Moisés, de Santo Elias, Daniel, Samuel, Isaías, São João Batista, o rei Davi e muitos outros. O mesmo se deu com a Santa Avó Rosa e com o Santo Irmão Aldo. Eles nunca procuraram cargo em nossa igreja. O Irmão Aldo veio para a Igreja Apostólica porque a Santa Avó Rosa o chamou e por vários anos a serviu, enquanto ela ainda estava entre nós. Ele é sobrinho dela, e foi a Santa Avó Rosa a primeira pessoa que, ao nascer, lhe tomou em seu colo, passando a ele todos os seus dons e virtudes. Ele sempre a amou, era sua conselheira e seu refúgio nas horas de lutas da vida. Porém, na época certa em que deveria se dar o arrebatamento, a glorificação e a posse do seu galardão de Consolador, Deus o Pai mandou que ela falasse com o nosso irmão Aldo e dizer que iria precisar muito dele e pediu-lhe que prometesse ajudá-la, mas não lhe disse qual seria a sua missão e como foi atendida. Daí em diante ficou garantido o governo da igreja para o futuro. 2 dias depois, ela foi arrebatada aos céus, tomou posse do seu galardão e voltou para continuar o seu ministério em espírito e aparecendo ao nosso irmão Aldo, dando-lhe todas as orientações e qual seria a sua função na direção e no governo de nossa igreja. Daí então, deu-se início à grande vitória da Santa Avó Rosa. Ela passou a ser conhecida em muitas cidades, lares e famílias, através do nosso programa radiofônico, A Hora Milagrosa, e aperfeiçoou nele os dons de profeta, de revelação e outros dons importantíssimos que foram exercidos por nosso irmão Aldo, em benefício de nossa igreja e do nosso povo. Entendam, prezados irmãos, que Deus só pôde falar ao seu povo através de um profeta, seja homem ou mulher, como se deu com a Santa Avó Rosa, mas inteiramente consagrados, santificados, de um Espírito muito forte, com todos os dons do Espírito Santo. Outro fato importante que a Igreja Apostólica precisa saber é que, sem profecias diretas dos céus, o povo se corrompe. Por isso que a nossa Igreja continua vencendo e vem se mantendo livre dos perigos da contaminação, sendo incólume, isto é, fora do perigo do pecado entrar em nosso meio, como as modas e costumes inconvenientes para os filhos de Deus, doutrinas e princípios doutrinários errados. Mas os nossos irmãos e irmãs precisam fazer a sua parte e obedecer o que estes santos nos legaram, que são a doutrina e disciplina. Cumprindo seu ministério nesta terra, o santo irmão Aldo teve a honra de receber o seu galardão na glória celestial, pois deixou a Igreja Apostólica preparada para seguir avante até quando nosso Deus permitir que continuemos a levar uma mensagem de amor, fé e esperança aos corações humildes e bondosos, que procuram um caminho de paz e verdade, proporcionando a salvação aos que se arrependerem e seguirem esta fé. Entendam, prezados irmãos, que uma igreja, para ser realmente do céu e religar o homem ao seu Criador, precisa em tudo ser santificada e consagrada a Deus,
ser muito fiel à sua lei e aos seus mandamentos. Deve ser isenta do pecado para ajudar o homem contrito a ser também um vencedor e retornar ao seu Criador. São João, no livro das revelações de Jesus sobre o futuro da Igreja Vencedora, assim descreve numa de suas belíssimas e magníficas visões do Apocalipse, quando ele então diz: "Então ouvi como uma voz de numerosa multidão, dizendo assim: Aleluia, pois reina o Senhor nosso Deus, o Todo-Poderoso. Alegremo-nos, exultemos e demos-lhe a glória, porque são chegadas as bodas do Cordeiro, cuja esposa, que é a Igreja Vencedora, a si mesmo se ataviou, ou seja, se vestiu, pois lhe foi dado vestir-se de linho finíssimo e puro, porque o linho finíssimo são os atos de justiça dos santos, isto é, dos fiéis. Então me falou o anjo, escreve ele: Bem-aventurados aqueles que são chamados à ceia das bodas do Cordeiro. E ainda disse o anjo a São João: São estas as verdadeiras palavras de Deus. Muitos irmãos podem se perguntar: o que significa as vestes de linho finíssimo? Irmãos, está bem claro que é a santidade da Igreja, representada pelo seu povo, que só deve praticar atos de justiça e bondade. E o que significa ser a Igreja Vencedora? Só pode ser vencedora se for fiel a Jesus, aos seus ensinos e mandamentos. O mundanismo, os costumes errados, as modas e tudo o que fere a justiça divina e a moral cristã não podem ter domínio sobre a Igreja que quer ser a vencedora. Irmãos e irmãs, no mundo atual surgiu muita coisa que interferiu na vida religiosa dos povos cristãos. Daí surgiu um dilema sobre a prática de muitos costumes que surgiram no mundo e que, no passado, tais costumes não eram aceitos por ferir a moral cristã. O mesmo se deu sobre muitos princípios doutrinários, causando uma lacuna e divisão, prejudicando a unidade dos povos cristãos. E como se resolveria todos esses problemas? Somente com a direção sábia dos céus, através do Espírito da Verdade que Jesus prometeu ao dizer: Quando vier o Consolador, que eu da parte do Pai vos hei de enviar, aquele Espírito da Verdade que procede do Pai, ele testificará de mim. Todavia, digo-vos a verdade, que vos convém que eu vá, porque se eu não for, o Consolador não virá a vós, mas se eu for, enviar-vos-lo-ei, e, quando ele vier, convencerá o mundo do pecado, isto é, dos erros e da justiça, o que é certo e o que é errado na vida do povo de Deus e do juízo, para salvar, libertar e condenar o pecado e os erros. Ele vos guiará em toda a verdade, porque não falará de si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido do meu Pai, e vos anunciará o que há de vir. Ele me glorificará, porque há de receber do que é meu, e vou-lo há de anunciar, pois tudo quanto o Pai tem é meu. Por isso vos disse que há de receber do que é meu, e vou-lo há de anunciar. Irmãos e irmãs, entendam que a missão da Santa Vó Rosa, como Espírito Consolador, e do Santo Irmão Aldo como Supremo Pastor, é uma missão de unir os corações e dar o perfeito entendimento da verdade, a fim de não deixar dúvidas no coração dos fiéis que creem em Jesus, o nosso Senhor. Portanto,
a nossa igreja vem sendo a igreja pura e imaculada, isto é, sem erros, sem mundanismo, sem modas extravagantes, vícios, doutrinas erradas, maldades e injustiças, por termos entre nós a Santa Vó Rosa e o nosso santo irmão Aldo a nos dirigir. Mas, para continuarmos a sermos livres de toda a corrupção que há no mundo, precisamos contar com a direção dos céus. Deus tem que reinar sobre nós, e isto só é possível através da presença entre nós destes santos poderosos e de todo o poder celestial dos santos e dos anjos. A Igreja Apostólica vem sendo vencedora graças à grande vitória da Santa Vó Rosa como Espírito Consolador e do Santo Irmão Aldo como profeta e pastor por excelência deste povo. Numa das mensagens dirigidas ao povo da Igreja Apostólica, ainda quando o Irmão Aldo estava entre nós, foi ensinado o seguinte: procurem dar valor ao que nós possuímos. Sejam fiéis ao Santo Irmão Aldo, pois estarão sendo fiéis a Deus, o nosso Pai, a Jesus, o nosso Senhor, e a Santa Vó Rosa. Sempre temos comemorado no dia 31 de agosto de cada ano o aniversário do nosso Irmão Aldo. Com muita gratidão aos céus, a Jesus, a Maria Santíssima e a Santa Vó Rosa pelo ministério do nosso primaz, que exerceu diante de todos nós como profeta de Deus e mensageiro do céu, com seus dons preciosos para nos dirigir no caminho do bem e da verdade. Está aí, então, irmãos, esta bela mensagem que nos doutrina um pouco mais, nos dando ensinamentos a respeito do nosso querido e santo Irmão Aldo. Muitas vezes, irmãos, quando falamos no nome do Santo Irmão Aldo, nos falta palavras para expressarmos o quão grato todos nós, povo apostólico, somos a ele. Ou seja, a palavra Aldo tem 4 letras, a palavra amor também são 4 letras. Ou seja, o Irmão Aldo sempre nos amou e hoje nos céus, ainda mais poderoso, ainda nos ama. Irmãos, vamos assim levarmos o nome deste profeta glorioso aos 4 cantos desta terra, para que os bons e humildes de coração possam ter também a oportunidade de salvação e assim, da maneira que nós somos, possam também serem muito felizes. E conforme disse o nosso Senhor Jesus sobre o futuro de sua igreja, de que haveria um só rebanho e um só pastor. Entendam, então, queridos irmãos e irmãs, que para que houvesse esta unidade espiritual e Deus pudesse, então, novamente reinar na terra sobre um povo, seria preciso, então, haver um só pastor, ou seja, um só guia espiritual, o qual deveria ser dotado de todos os dons do Espírito Santo e que pudesse contar com a presença e a direção do Espírito Consolador. E foi o que se deu na pessoa do nosso querido e santo Irmão Aldo. Pois, irmãos, quando Jesus, então, prometeu o Consolador, ele logo prometeu em seguida de que haveria, então, um só rebanho e um só pastor. Os irmãos podem ver, então, que está bem claro que este pastor, ele precisaria estar em meio ao seu povo, né? Precisaria ser visto, precisaria ser ouvido. E quantas vezes nós tivemos a oportunidade de olharmos nos olhos do Santo Irmão Aldo, de cumprimentarmos a ele, de pedirmos a sua bênção, de pedir a ele o seu amparo, em momentos em que vivíamos difíceis, onde nós não encontrávamos soluções para os problemas, nós
sempre nos dirigíamos a Ele e com palavras de ânimo, palavras de conforto, Ele nos pedia apenas que nós confiássemos. E assim é, irmãos, nos dias de hoje. Hoje nos céus, juntamente com a Santa Rosa, Ele ainda nos ouve. Basta termos fé, basta fazermos por merecer, pois este Santo de Deus, juntamente com a Santa Rosa e nós, o Senhor Jesus, foram, né, vistos e contemplados por um povo verdadeiro, um povo santo, um povo santificado nesta terra. E não resta dúvidas de que o nosso Santo Irmão Aldo é este pastor prometido, e tudo foi cumprido nesta terra religiosamente. Ou seja, nós temos uma só doutrina, uma só disciplina, a qual é transmitida através de nossas mensagens, através dos boletins, onde a mesma é lida e pregada em muitas cidades, em muitas regiões, todas as semanas. Ou seja, irmãos, temos uma só fé, um só batismo, pois o nosso batismo é o batismo do Consolador. Temos um só Espírito, pois o nosso Santo Irmão Aldo, durante os 44 anos, sempre lutou pela unidade da Igreja, sempre lutou pela nossa união. Portanto, a fim de que todos nós fôssemos unidos, e é o que nós vivemos nos dias de hoje, um povo forte, um povo santo, um povo unido. Portanto, irmãos e irmãs, nunca se esqueçam que para que a nossa Igreja continue a ser dirigida pelos céus e conte com toda a graça santificante e todas as bênçãos do Consolador e deste Santo Pastor, é preciso a cada dia procurarmos obedecer, procurarmos acatar as orientações e os conselhos que recebemos da Santa Rosa e do Santo Irmão Aldo, pois foram-nos dadas por nosso Senhor Jesus e estamos unidos a eles para sermos nesta terra a Igreja vitoriosa. E cumprindo o seu ministério nesta terra, o Santo Irmão Aldo teve a honra de receber o seu galardão na glória celestial. Pois, irmãos, ele deixou nós apostólicos, ele deixou a Igreja preparada para seguir avante. Até quando o nosso Deus e Pai assim permitir. É por isso que estamos caminhando, né, levando esta mensagem aos quatro cantos desta terra, para que possamos ajudar as pessoas humildes e bondosas que procuram por este caminho de paz, por este caminho de felicidade, e querem se arrepender, querem aceitar Jesus, querem aceitar a Santa Rosa e o Santo Irmão Aldo e aceitarem esta fé. Entendam, prezados irmãos e irmãs, que uma Igreja, para ser realmente dos céus e religar o homem ao seu Criador, precisa em tudo ser santificada e consagrada a Deus, ser muito fiel à sua lei e também aos seus mandamentos. Deve ser isenta do pecado para ajudar o homem contrito a ser também um vencedor e retornar a Deus, o nosso Pai, o seu Criador. Ou seja, só poderemos ser uma Igreja vencedora se cada um de nós fazermos a nossa parte, formos fiéis a Jesus, aos seus ensinos e mandamentos, e jamais deixarmos que o mundanismo, os costumes errados, as modas e tudo o que fere a justiça divina e a moral cristã venha para o nosso meio. Ou seja, jamais devemos deixar que estas coisas dominem o nosso coração.
Portanto, irmãos e irmãs, vamos a cada dia procurarmos dar valor ao que nós possuímos. Vamos cuidar com muito amor e carinho desta joia rara, desta joia preciosa que nós temos em nossas mãos, que é a Igreja Apostólica. Porque, irmãos, o mundo ele é como um garimpo, é cheio de cascalhos, né? Podridão. Só que ainda há joias raras, joias preciosas, e nós, como garimpeiros de Deus, temos que encontrar estas joias. Mas só que devemos tomar muito cuidado com as bijuterias, né? Há muita falsidade no mundo, há muita enganação, há muita mentira. Portanto, vamos assim sermos fiéis ao Santo Irmão Aldo, pois estaremos sendo fiéis a Deus, o nosso Pai, a Jesus, o nosso Senhor, e também a nossa querida e santa Vó Rosa. Amém. Para finalizarmos a nossa reunião, a cargo do coral será apresentado o hino intitulado A Força da Fé. À beira do caminho sentei, cansado das lutas que enfrentei, sem forças para seguir, pensei em desistir. Das obras de Deus então lembrei, no passado avistei uma cidade em chamas. Sua história eu conhecia, uma estátua de sal ali jazia. Apressado levantei, a Deus logo clamei. Destino tão amargo e cruel, para mim não queria. Ao horizonte mirei, então cantos de vitória escutei. Um povo feliz caminhava, a paz ali reinava, seguindo os passos de um profeta. Grande poder o rodeava, Aldo, Santo Aldo me chamava. Oh.
pois Deus está com ele. Em miragens não irão me enganar.
Queridos irmãos e irmãs, nosso querido Santo Irmão Aldo, ele somente pede, somente quer de cada um de nós humildade e muita fé, para um dia estarmos com ele nos céus, pois Santo Aldo é a nossa vitória. Amém. Oremos. Querido Deus, nosso Pai Celestial, te agradecemos, Pai bendito, por mais esta oportunidade que o Senhor nos concedeu de aqui estarmos reunidos e louvarmos e bendizermos o teu santo nome. Obrigado, Pai bendito, por ter preparado, por ter enviado a Santa Vorosa, o Espírito Consolador, por ter nos enviado este santo pastor, o nosso querido e santo irmão Aldo, que é a nossa vitória. Querida Mãe, Virgem Maria Santíssima, rogo a Senhora para que estenda sobre cada um destes irmãos o teu manto santo. Guarde, ó Mãe bendita, na paz do teu olhar. Ó querida e Santa Vorosa, rogo a Senhora para que eleve a Deus as nossas súplicas, as nossas petições. Ajude-nos, ó vó bendita, a alcançarmos a cada dia a santificação, para que nós possamos ser no mundo o espelho que reflete a imagem de Deus, o nosso Pai. Querida avó bendita, rogo a Senhora para que estenda a tua mão poderosa, tua mão bondosa, sobre estes nomes que se encontram nesta caixa de pedido de oração, onde o teu povo pede em favor de si próprio, até mesmo de parentes ou amigos, que muitas vezes passam por problemas, dificuldades, enfermidades, desemprego, problemas nos lares. A Senhora, avó, conhece cada coração. Ajude-os. Querido e Santo Irmão Aldo, rogo ao Senhor para que envie anjos, para que acompanhem nossos irmãos no retorno para os seus lares e tenham todos uma boa noite de repouso e uma ótima semana com grandes conquistas e vitórias. Querido Deus e Pai, Jesus, o nosso Senhor e Salvador, Mãe Maria Santíssima, Santa Vorosa e Santo Irmão Aldo, o nosso agradecimento sincero e eterno, não só hoje, mas para todos sempre. Amém. Paz do Senhor a todos.